tá me pegando? Essa aqui tá sem, tá? Tem mais aí, Josi? Oi, tem mais aí. Não, é certo, não. Eu acho que não vi essa foto. Aqui tem uma inscrição. Tira aqui, ó. Ele fala aqui, ó. Tem uma. Não. Tem inscrição? Oi? Eu tô tirando as cunhas, mas não, ele não é um chassi. Não, não tá. Não tá, não é. Na verdade, até. Ah, tá vendo o prego aqui. Porque às vezes o próprio cara que faz, ele não sabe que é só basta encaixar e. Tá bem, tá.